Ay, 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 ay. No. Aí, goião, rebenta. Aí, garoto. Boa, filho. Que hard, hein? Boa. Ah! Da hora. Aqui que eu caí sábado, ó. Eu caí lá naquela árvore, lá embaixo, ó. Mas como? Você desceu aqui? Porque a moto bateu o quadro ali e pensou pra lá. Eu não entendi o que ele falou. Ó, agora é aqui que o bicho pega. É nessa descida aí. Ah, não é aqui não, ainda não é aqui. É mais pra frente. Zóio, é aqui, cara. Minha moto desligou, cara! Aqui pelo menos é jeito, não é força, né?
Não acredito. No 3, hein? 1, 2. Aí, agora é só... Aí, é só trazer agora, calma. Aê, zoião. Ah! Beleza, velho. Sem sofrer. Ela limpou a traseira? Mas ela escorregou? A hora que eu saí ou não? Não. Fui eu que tive medo. Ô louco, zóio. Machucou? Não. Ah, meu Deus. Não, não. Recado. Qual a sua mensagem para a Terra, Bilu? Apenas que... Você conhece muito.